beleza? Pessoal, fazer mais um review para vocês aqui de um Transbike. No canal aí tem dois reviews de Transbike diferentes. Agora nós vamos fazer um da Thule, do Raideon. E eu vou falar alguma coisa sobre esse Transbike para você que está querendo comprar um Transbike, se compensa, se não compensa, se é legal. Vem comigo aí. Eu vou começar falando com vocês, pessoal, sobre esse para-choquezinho aqui, ó, que a gente chama de régua, que ela é a régua da iluminação onde você coloca a placa. Dos três que nós fizemos review, esse da Thule aqui é o melhor. Não porque tem marca, pessoal, é porque a qualidade dele é excelente. Tem um aí que nós fizemos o review, ele quebrou com pouco tempo de uso, ele quebrou. Esse aqui, ó, nós percebemos aqui que ele é top, tá? Outra coisa, diferente desse Transbike para os outros. As calhas desse Transbike aqui são de alumínio. Teve uns aí que enganou a gente. Nós achamos que era de alumínio, foi ver, era de ferro. Não era alumínio. As bases desse Transbike aqui, onde você levanta para estar travando as bicicletas, é de alumínio também. E eu vou falar uma curiosidade para vocês, que eu custei a descobrir aqui o processo, mas para deixar vocês antenados aí. Vem comigo aqui. Essas duas bases, ela é flexível, pessoal. Vocês vão colocar ela aqui, ó, com um aperto, com a chavinha 10, uma Allen, e vão colocar ela não muito apertada, ela precisa movimentar. A praticidade de você estar colocando a bicicleta aqui é incrível, porque você vai baixar, você vai colocar a bicicleta aqui, vai fazer a presilha dela aqui, ó, vai estar prendendo a bicicleta aqui, e depois vai estar levantando para colocar outra bicicleta. Isso aqui é incrível. Ela tem regulagens aqui, pessoal, em toda essa calha aqui, ó. Dependendo do tamanho da sua bicicleta, você vai movimentar essa calhinha aqui, ó, para estar se adequando ao pneu da bike. E uma dica aí do canal para vocês, porque no outro Transbike nosso, em um passeio, pessoal, em um passeiozinho lá no Flamboyant, o pessoal tirou essa fita. Que no caso do outro era uma fita de catraca, de plástico, né? Ela ficava aqui, eles tiraram. E essa aqui do Raideon, pessoal, essa calha, ela movimenta e ela sai muito fácil. O que que nós fizemos? Colocamos aqui um parafuso Allen, tá? Travamos aqui, ó, com a arruelinha, tudo bonitinho. Então, quer dizer, não anda. O caboclinho tirar isso aqui vai dar um trabalho. Pessoal, o sistema de correia dela, a ponta dele aqui é de metal. E ela faz um travamento aqui perfeito. Você travou aqui, ó, ela não anda. Você vai fixar ela aqui na bike, no pneu dela aqui, ó, vai chegar até onde ela vai dar o travamento, então ela não vai movimentar, vai ficar top. Vem comigo aqui, uma diferença desse Transbike para os outros, que eu achei topíssimo. Esse sistema dela aqui, pessoal, nenhum dos Transbike que nós conhecemos tem esse sistema. A Thule, essa base dela é ferro, tá? Só que é um material que eles fizeram aqui que ele ficou leve, não ficou pesado. Segurança total. Eu vou estar colocando no carro para vocês verem. O sistema de fecho dela aqui é incrível. Essa base aqui onde você faz o aperto, tem um acessório que você compra e trava ele aqui com a chavinha. Que esse acessório, a pessoa não tem como acessar aqui com a chave para tirar ele do carro, tá? Então, magnífico. Eu vou estar colocando o carro agora para vocês verem como que ele fica, a altura que ele fica, é outra vantagem desse da Thule. Dos outros fica baixo, esse fica alto, fica legal. E para começar eu já acho ele leve, mas nós vamos garantir na balança ali daqui a pouquinho. Vem comigo. Para fazer o encaixe dele ali, pessoal, é simples. Simples, qualquer um faz. Você pegou aqui, ó, trouxe ele aqui, você vai trazer ele na mão. Aqui, esse aperto aqui na mão, ó. Vai levar ele até ele ficar seguro ali, ó. Você já percebe que ele vai apertando ali, ó, e vai ganhando altura aqui, ó. Chegou aqui, pessoal, ele já tá fixo, ó. Tá, quero apertar, eu vou vir aqui, ó, com a chavinha 19 e vou fazer o aperto, tá? O acessório que eu falei para vocês, ele vai ficar travado aqui com a chave, como se fosse uma chave de carro, de porta, e a pessoa não vai ter acesso a essa tranca. Legal. Pessoal, o sistema dele da parte elétrica também, nós vimos diferença na qualidade, tá? Material muito bom. Você vai chegar aqui, ó, conectar, ele é bem prático. Conectou, tá ligado.
Esse transbike da Red 1, pessoal, ele tem aquela vantagem de estar inclinando para você abrir o porta-mala. Mas como que é? Vem comigo aí. Tem essa borboleta aqui. A gente vai soltar ela, pessoal, e vai girar aqui, ó. Não sei se está para vocês verem. Nós vamos girar aqui, ó, e vai tirar ele do transbike de lá também, tá? Soltamos ela aqui, ó. Ó, só afrouxamos ela e giramos. Fiz isso aqui, pessoal, olha só. Fiz isso aqui, eu vou inclinar o transbike. Esse movimento aqui, a bike vai estar pesada, ele vai distanciar daqui e você consegue abrir o porta-mala tranquilo. Vou voltar, olha como que é simples, pessoal. Vou voltar, encosto ele aqui, giro de novo aqui o ganchinho, venho aqui, ó, e aperto. Tá vendo? Como que é simples? Mesma coisa do outro lado. Venho aqui e aperto ele aqui. Muito prático, pessoal, muito prático. Outra vantagem que eu falei para vocês, acompanhe no canal. Você fala, ah, não vou comprar a Thule não, a Thule é cara. Tem um transbike top aí, barato, bom, não é pesado, topíssimo. E tem inclinação também. Mas, vem comigo aqui. Essa altura aqui, ó, só a Thule dá. Pessoal, nos três que nós pegamos para fazer o vídeo aqui para vocês, essa altura aqui é só a Thule. Nos outros eles vão ficar baixos, tá? Se o seu carro for baixo, você vai ter que trocar a bola lá para subir um pouquinho para não estar pegando. Se for fazer alguma trilha, chegar o carro num lugar mais complicado, né? Mas esse aqui é topíssimo. E agora vamos pro peso dele para depois vocês comparar no outro vídeo aí. Agora é a hora da pesagem para a gente comparar com os outros que estão no mercado. Vem comigo aí. Vamos ver quanto que esse bichinho pesa. Olha só, pessoal, olha lá. 11,95. Sem olhar os outros vídeos, eu já vou garantir para vocês, é mais leve. Esse transbike é mais leve. Eu percebi isso, pessoal, na hora de colocar ele no carro, tirar do carro, ele é bem mais leve do que os outros. Pessoal, então vou mostrar agora como que a gente coloca ela aqui, pra vocês verem tanto que é prático. Aqueles bracinhos, como eu tinha comentado, deixa eles baixos, tá? Vai ficar muito mais fácil. Aí a gente vem com a bike aqui, ó. Olha tanto que é prático. Chego a bike ali, ó. Depois que ela tá ali, aí eu levanto o bracinho. Pra vocês verem como que é prático. Eu vou dar uma dica aqui pra vocês aí, porque talvez você tá montando a bike aqui sozinho. E a catraquinha, ela vai tomar um pouquinho mais de tempo. O que que eu faço? Vem comigo aí. Pega uma fita, qualquer fita. Aqui, ó. Vem com ela aqui, pessoal, ó. E amarro, ou pego uma fita de velcro. Aí eu venho aqui, ó, e amarro aqui, ó. Tá vendo? Depois que eu amarrei, aí eu venho com a fita de segurança. Ó, aqui, ó. Depois que eu amarrei, vem com a fitinha de segurança. Essa base aqui, vocês estão vendo ela movimentar, porque eu não prendi, tá, pessoal? Ali é só apertar, na hora que vocês for andar, vem com a chavinha Allen, apertou. E vem com as presilhas aqui, ó. Como a gente tinha comentado aqui, ó. Vem com a presilhinha normal aqui, ó. Igual a gente está acostumado a fazer. Vem aqui na roda aqui, ó. E trava ela aqui, ó. Pronto, travei aqui. Vou na da frente ali, pessoal. Ó, travei aqui, as duas aqui, tudo belezinha, tá? Filé, quando eu vim com a outra bike, deixa esse abaixado, chega a outra bike, faz o mesmo procedimento. Cara, vai colocar as três bikes, simples, simples, simples e com segurança. Pessoal, esse é um vídeo que nós fizemos aí para vocês. Não é loja, não tá vendendo nada, é só para ajudar vocês aí, tirar dúvida na hora de adquirir um transbike, tá? As dúvidas que vocês tiverem aí, pode perguntar aí que a gente responde. E compartilha esse vídeo aí pra gente. Tem muita gente que quer uma ideia na hora de comprar um transbike. Tá aí, ó. Compartilha aí, deixa seu like pra gente, pessoal. E até o próximo vídeo. Valeu!